Olá, Tolkien Talkers, tudo bem com vocês? Hoje vamos dar aquele ponto de partida no diário de leitura do mais recente lançamento de J.R.R. Tolkien, Beren e Lúthien. Mas calma, como esse é o primeiro vídeo e ainda não deu tempo de todo mundo se programar para acompanhar a leitura, hoje ainda não vamos fazer nenhuma análise de qualquer parte do conteúdo do livro. Mas já deu para ver que várias pessoas já compraram o livro, porque alguns de vocês até já postaram fotos dele lá no nosso grupo Dragão Verde. Eu não tenho conhecimento de nenhum outro canal ou portal que esteja fazendo um trabalho nesse livro, a não ser algumas resenhas. Possivelmente seremos o primeiro canal do YouTube a fazer o diário de leitura de Beren e Lúthien. Agora, quem que deve acompanhar esse diário de leitura? Tem gente que tem medo de spoilers ou mesmo quer deixar para ler só quando for lançado em português. Mas, gente, quanto aos spoilers, a verdade é que nós estaremos analisando uma história que já é conhecida, pelo menos a versão mais completa e pronta para publicação, que foi aquela que Christopher Tolkien apresentou em O Silmarillion. O que pode aparecer de coisas novas aqui são versões ou passagens mais primitivas, que foram depois alteradas por Ronald Tolkien. Por exemplo, aqui veremos que Beren, na primeira versão da história, era um elfo e não um homem mortal. Que o grande inimigo do casal não era Sauron, mas Thevildo, o príncipe dos gatos, entre outras coisas. Inclusive, quem quiser já ir se inteirando um pouco mais sobre Thevildo, tem um post dele lá no nosso blog, e eu vou deixar o link dele aqui embaixo na descrição do vídeo. Quanto a quem quer esperar pela versão em português do livro, o grande problema é que a editora WMF Martins Fontes nem sequer se pronunciou ainda quanto a uma possível data para lançamento do livro por aqui. O máximo que eles disseram foi que estão ainda em processo de negociação para adquirir os direitos sobre o livro, e eles estão tendo dificuldades, pois não conseguiram ainda chegar a um acordo, e essa situação já dura alguns meses. Portanto, não sabemos quando o livro será disponibilizado no Brasil. Então, eu acho que todos vocês deveriam acompanhar esse diário de leitura, porque nós vamos não só apresentar um breve resumo do que foi lido, mas também analisar os principais pontos quando for conveniente, inclusive fazendo ligações com outros escritos e passagens sempre que for possível, na medida da nossa capacidade. E como vai funcionar, então, esse diário de leitura? Bom, esse aqui é o vídeo de número 00, já que ele é apenas uma introdução breve. Vamos começar mesmo no dia 26 de julho. Então anota aí em sua agenda. Na quarta-feira, no dia 26 desse mês, daqui a quase 20 dias. Tem bastante tempo aí para quem não tem o livro ainda poder adquirir e recebê-lo. Tem lojas como a Saraiva que estão com um preço bem convidativo para um lançamento internacional e que entregam relativamente rápido. O César, por exemplo, conseguiu adquirir essa semana o exemplar dele na loja física da Saraiva, só para vocês terem uma ideia. Como o livro é o último a ser lançado por Christopher Tolkien, que praticamente anunciou a sua aposentadoria do trabalho de edição dos livros de seu pai, esse livro precisa ser bem degustado. Não vamos ter pressa. E tem uma dificuldade adicional, pois ele está em sua língua nativa, o inglês. Então, cada diário de leitura terá uma meta, e não vamos colocar uma meta grande demais. A cada vídeo, eu vou dizer o que será visto no vídeo seguinte, combinado? Por exemplo, lá no primeiro vídeo, esse do dia 26, nós vamos começar bem de leve. Vamos falar do prefácio e da nota sobre os dias antigos. Portanto, vocês já ficam avisados do que terão que ler. Leiam só o prefácio e a nota sobre os dias antigos. No dia 26, vamos comentar sobre essas partes. Outra coisa, os vídeos do diário de leitura irão ao ar de 15 em 15 dias. Vai ter bastante tempo para todo mundo ler antes e acompanhar os comentários depois por aqui. Então, o canal vai ficar mais ou menos assim. Aos domingos, a programação normal aqui no TT. Às quartas-feiras, os vídeos normais do César serão alternados com o diário de leitura. Eventualmente, pode ser que aconteça algum imprevisto e nós tenhamos que colocar um outro tema no lugar do diário, mas vamos evitar ao máximo que isso ocorra, beleza? Vamos tentar manter a programação quinzenal do diário e os outros TTs com a programação normal. Eu estou bem ansioso para iniciar essa leitura e começar a conversar sobre o livro com vocês. Eu espero que vocês me acompanhem mais essa jornada. Inclusive, quem sabe, poderemos ter participações especiais aqui nesse diário. Vamos ver se o César, a Cristina ou mesmo o Ronald aparecem por aqui para comentar também.
O conto de Beren e Lúthien foi, ou se tornou, um elemento essencial na evolução do Silmarillion, os mitos e lendas da primeira era do mundo concebido por J.R.R. Tolkien. Retornando da França e da Batalha do Somme, no final de 1916, ele escreveu o conto no ano seguinte. Essencial para a história, e isso depois nunca mudou, é o fato que assombrou o amor de Beren e Lúthien, pois Beren era um homem mortal, mas Lúthien uma elfa imortal. Seu pai, um grande senhor élfico, em forte oposição a Beren, impôs a ele um trabalho impossível, que ele deveria fazer antes que pudesse casar com Lúthien. Este é o cerne da lenda, e ele leva a tentativa heróica suprema de Beren e Lúthien juntos de roubar do maior de todos os seres malignos, Melkor, chamado Morgoth, o Inimigo Negro, uma Silmaril. Neste livro, Christopher Tolkien tentou extrair a história de Beren e Lúthien do trabalho compreensivo do qual ele foi incluído. Mas aquela história foi ela mesma mudando enquanto foi se desenvolvendo em novas associações com a história maior. Para mostrar algo de como o processo deste grande conto da Terra-média evoluiu ao longo dos anos, ele contou a história pelas próprias palavras de seu pai, dando primeiro a sua forma original e então passagens em prosa e verso de textos posteriores que ilustram a narrativa como ela foi mudando. Apresentados juntos pela primeira vez, eles revelam aspectos da história, tanto no evento quanto na imediata narrativa, que foram depois perdidos. Tem outro recado que eu quero passar para vocês hoje. Eu sempre digo para vocês seguirem as nossas redes sociais, porque lá nós expandimos as atividades aqui do canal. Não ficamos restritos apenas à plataforma do YouTube. E uma coisa que já está acontecendo desde a segunda-feira passada é o sorteio em comemoração aos 8 mil inscritos do canal. O sorteio está sendo promovido por nós em parceria com a fanpage Gandalf, o Terror das Novinhas. Serão sorteados 8 livros de Tolkien ou sobre Tolkien, incluindo O Mundo do Senhor dos Anéis, Vida e Obra de J.R.R. Tolkien, A História de Culverval, Ferreiro de Bosque Grande, A Última Canção de Bilbo, Explicando Tolkien, O Curso de Quenya, O Curso de Sindarin e Mestre Gil de Rohan. Quem ganhar livro ganha também um par de marcadores do TT. Além disso, mais 8 pessoas ganharão marcadores de páginas. Eu vou deixar aqui embaixo na descrição o link para vocês conferirem as regrinhas e poderem participar. Não fiquem de fora! Então é isso, pessoal. Não deixem de acompanhar conosco esse diário de leitura de Beren e Lúthien. Vai ser bem divertido viajar mais uma vez nos escritos de Tolkien e ver como ele construiu uma das principais histórias do Silmarillion. Não esqueça de curtir esse vídeo, deixar seus comentários e quem não está inscrito ainda, faça a sua inscrição no canal e clique no sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o nosso Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também confira de vez em quando as postagens do nosso blog. Visitem o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Curtam também os nossos amigos lá da Gandalf e o Terror das Novinhas. Todos os links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Continuem ajudando a financiar o canal comprando livros pelos nossos links lá da Amazon.com.br. Qualquer livro de qualquer autor que você quiser comprar pela Amazon, fale conosco que nós geraremos o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!